que é? 2015 é a minha primeira. Toma! Toma! Toca, vai! Vai! Thank you.
Obrigado. Thank you.
vários dias na pista. Não, esta pista é apenas uma espada. Thank you.
controle, que estava com medo. Eu também podia ter tomado esse impacto com medo. Isso é mal com o medo. Olha, fala. Com este ritmo, hoje vamos para cá. Já foi do Porto. Acaba.
Isto é um interessante. Eu não, no outro dia, não conseguimos a passar ali na frente. Conseguimos ver 3 ou 4 aviões. Sim, 3 ou 4 conseguimos ver. 3 ou 4 aviões é no horizonte. A partir de certa altura ganha mais rápido, mais... Vai, largo! Não sei, mas a partir dos 10, 15 metros é... O canal não vem a pedir ter outra vez a forma. É os teus amigos alemães ou não? Está quase caindo.
isso, não é? Esqueceu-se de pôr a roda no chão. Agora tu gosta de cair de roda. Desde o motor. Thank you.
ardeu outra numa das comidas. E a caixa fez o que era suposto fazer. Ou seja, ardeu uma célula, uma célula que foi eliminada, ardeu uma célula, mas aquilo foi contido desonesto, desonesto, e a caixa ventilou e conseguiu. Ou seja, a caixa ia abrir, mas a caixa fez o que suposto fazer. Há relatórios não oficiais, não ditos por ninguém, é que realmente o tal isolamento de movimento de elementos também funcionou como devia, foi um e limitou-se a esse. Eu tenho aqui outro problema que eu não sei como é que eles vão resolver. Isso aí já é coisas não oficiais. Não porque eu quero que se faça, sabes o que é que vai? O NTSB, agora mas sabes o que é a FAB? Tu não sabes nessa, agora vou explicar que quem faz a suspensão dos dois campeões não põe para o FAA, é para o que é bom. Algumas coisas só. Foi a Boeing que demonstrou porque os outros não tinham Por exemplo, eu percebo.
não tinha visto que as pictures e projeto fotos. Os gajos desses eram 350, os gajos usaram, dizem que estava fora de nível. E depois arrumei. Vejam os prédios ao fundo, todos perfeitamente no vertical. Passou depois. Porquê? Algum maluco que eu tirei, mas não conseguia, estava com a setenta, estava com esta. Thank you.
conseguiu.